a sua mandona. Eu nunca vou desistir. Eu ainda vou ser o dado da lua. Sua, sua. Ah, sai pra lá! Prontinho, esse lado anel. Ah? Eu vou só parar de ficar com esse lado aí. Mônica, você tá bem? Me deixou um lado. É pra parar de encher? Será que escutei errado? Enquanto isso, Magali estava saboreando seu pedaço de melancia. Onde Mônica se aproximou toda alegre. Porque essa alegria, tomei uma decisão. Será que ele queria? Não vem me encher mais não. Você escutou, Cascão? Consegui, Cascão. Não tô acreditando, me deu um beliscão. Cebolinha, mão e mão, você venceu então. Sou o novo Lei da Lua. Mônica, qual vai ser? Essa lua do Cebolinha não pode ultrapassar. Só parar de me encher. Olha só o que vou fazer. Me diga, Cebolinha. Vou insultar a Mônica. Agora ela vai ver. Mônica, sua dentucinha. Imagine não vozinha. Bate, bate, babão. Não ultrapasse a linha. Mônica, sua dentucinha. Imagine não vozinha. Acabe com essa boca. Pipoca com chazinho e só mais alguma alegria. Tô fora, pode esquecer. Mônica também aqui de volta. Por que isso agora? Eu prefiro você. Olhei, não quero mais ser. Ninguém quer me obedecer. Vou apagar e a rainha volta a ser. E corre. Ai! Errei! Tu é cego? Ai! Errei! O que, que o Cebolinha faz?